No vídeo de hoje, o Trevor vai ser de uma família de dragão de fogo. Então ele vai ter que enfrentar muitos desafios para conseguir sobreviver nesse mundo e evoluir no máximo. Mas se você deixar o like em 3 segundos e comentar dragão, eu vou dar um coraçãozinho no seu comentário. Em 3 e 2 e uma super bola de fogo no 1. Conseguiram? Então agora fica com o vídeo, é super legal e mega divertido. Ó, negócio é o seguinte, irmãozinho. Aqui é o Fraz e você tem. E a gente vai brincar de pega-pega, começando com você. Preparado? Pega. Mas pera, por que nessa árvore? Já me pegou, é? Vai. Não vai. Peguei. Não vai, peguei, não pegou, peguei, não pegou, não encostou em mim. Não. Pegou. Ó. Aí pegou. Ih, mas que tu não consegue te pegar? Impossível. Ó, tu no Fraz. Tu no Fraz, não. A gente não pega aqui. Pera, agora. Tá legal. Correu. Peguei. Ai, cuidado, não cai da virada, pra não cair dali. Papai! Tão brincando, sabe que é perigoso, né? Trouxe comida? Eu trouxe. Ai, papai, é mó gigante, né? Olha só que legal. Você comeu o quê? Tem boi assado hoje? Deixa eu ver. Eu trouxe uma maçãzinha, não quer? Ovelha, não. Eu quero ovelha. Eu trouxe uma beterrabinha, não gosta não? Pai, que dieta é essa? Comer verdura agora? Eu tenho cara daquele... Ah, daquela cobra que come essas verduras? Eu não sou... Que alga, não gosta não! Eu não sou peixe! Eu não sou peixe! Achei que o bife ia ficar pra mim! Bife! Eu quero! Tinha que ficar tudo pra mim! Aí, pera que vai me dar arroto! Pra dividir com o seu irmão! Hã? Tá bom, comeu tudo! Sobrou um pouco aí. Ah, bife. E pro pai? Ué, um só. Aí ele fica brabo, né? Se a gente não dá pra ele. Um só? Se for pra comer um, eu nem quero. Então vai. O pai ficou brabo. Então vai ficar pra mim. O quê? Vou ter que comer esse frango, então. Nossa! Você tinha frango? É o melhor de todos! Eu quero! Não, o frango é meu! Eu quero frango! Ai, quase caí da beirada! Dá meu frango! Que pena, peguei! Ainda mais que esse frango eu peguei de um humano, filho! Humanos? Eu nunca vi um humano, eu sempre quis ter um humano porque, tipo, me ajudasse... Não! Por quê? Humanos são perigosos! Eles sempre querem o nosso poder, filho! Mas o vovô disse que um dragão só fica completo quando um humano fica junto com ele! Não sei! Humano! Ai, tá bom! Humanos! O seu pai é brabo demais! Eu tô aqui irritado com o humano, é assim, ó! Pera aí, eu vou tentar imitar você! Sei! Humano! Assim? Que fedor! Por quê? Eu também queria fazer! Sem humanos! E o meu não sai muito forte! Seu bafo é fedido! Vai ser legal. Você vai ficar um dragão mó grandão. Será que um dia eu vou ficar tipo igual o papai, assim, fortão? Pera, acabou a comida? Acabou. Não, eu vou ter que ir lá buscar mais. Cuidado, filho, não saiam daqui, que o papai vai buscar comida, tá bom? A gente não pode sair? É, se bem que vocês dois não voam, né? Por quê? Por quê? Não tem nada aqui embaixo? Ai, bom, até tem, mas vocês não sabem voar. Tá bom. E se vocês caírem ali embaixo, vai ser o fim de vocês e vocês não vão voar. O fim de a gente? Olha o papai voando. Ele é incrível, né? O papai sempre é muito incrível. Você viu? Eu também queria asa igual a ele. É, mas eu descobri um segredo. O vovô falou uma coisa pra mim uma vez. O quê? Nós dragões conseguimos produzir tipo uma nuvem que consegue planar, gente. Quer ver uma coisa? Uma nuvem? Uhum. Como assim, Trevor? Presta assim, seguinte. Por que o vovô não me fala essas coisas? Eu vou colocar isso aqui e vou subir uns blocos pra tu ver, quer ver? Tá, peraí, ensina eu então. Sobe, né? Agora, olha isso aqui. A gente não cai direto, então a gente não leva dano, Tá vendo? Você viu? O papai nunca falou isso pra gente. É, a gente consegue produzir tipo umas nuvens. Tenta tu agora, vai. Pega um bloquinho aqui, pera, deixa eu pegar aqui. Mas olha só, Trevor, o papai disse pra gente não descer, a tua ideia é descer, Mas eu queria muito ser poderoso que nem o papai, eu tenho certeza que ele conseguiu os poderes por causa de humanos.
Ai, tá legal então. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo fazer igual tu, né? Tu falou pra fazer o quê? Vai, sobe bloquinho e tenta planar com as suas nuvens. Tenta produzir nuvens. Não, mas era pra fazer... Você era pra ter feito 4 blocos. Não. Eu fiz... Pera, mais um bloco? De onde você tirou esses 4 blocos? Agora, pera aí. Eu tinha, tu acha que eu não quebrei madeira? Tá bom, tá, vai. Tá legal, daí é só pular e planar? É, vai, tenta planar. Viu? Oh, viu? Eu consegui planar também. A gente tem poder de planar. Vamos tentar junto, então? Ó, daqui a pouco a gente volta pra cá, é só a gente juntar blocos e voltar pra aqui pra cima. Ninguém vai perceber nada. É verdade, o pai não vai nem notar, né? Ele demora sempre pra pegar a comida, porque ele sempre quer a melhor qualidade, tá? Já pensou se a gente vê um humano lá embaixo, Trevor? Então, a gente conseguiu o ápice do poder, o papai vai ficar super feliz com a gente. É verdade, ele vai gostar muito da gente, porque ele vai ficar com um asa poderoso. Tá, bom, vamos lá, então. Vem, vem, seguro. 3, 2, 1, e... Ai! Oi, será que a gente vai pra algum lugar aí? Tá legal, vai, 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 vai. Tá, agora é só nadar. Nadando pra frente. O que é aquilo ali? Será que é um dragão baleia? É um dragão que tá na água? Que engraçado. Nossa, tem tipo um castelo dentro da água, olha lá. Trevor, isso ali não é humano, né? Eu acho que isso não é humano. Tá nadando? Tá bom. Nossa, tá bom, tem. Então vamos pra frente. Tem um bichão lá embaixo com um monte de tentáculos, olha lá. Será que é aquele tal? Verdade. É aquele tal do polvo. Nossa, ele tá lutando com a baleia, o polvo. Incrível, por que eles estão lutando? Eu não sei. Tá, vamos. Vai, corre daqui. Vamos ir até achar algum tipo de terra. Vai. Tá, beleza. Finalmente. Ai. Não aguentava mais nadar, hein? Ai, tô cansado, Trevor. Caraca, então nossa. O mundo não é só aquele bloco gigante de terra. Humano! O quê? Será que isso é humano? Não. Eu acho que não. Que isso? O bichinho roubou de você? Ele roubou a minha carne. Ô, seu... Aqui? Ô, seu sem vergonha. Me volta com isso aqui. Ah, é? Toma. Quer ver que eu vou atacar ele só de raiva? Cadê ele? Aqui. Peguei. Ô, mano, dormindo virou, aqui. Aí, virou... Ah, virou frango. Faelin. O que foi? Oh, humanos dormindo. Será que são humanos dormindo? Pera, ele tá tentando complicar comigo. Eu sou humano. É assim? Trevor, ele tá virando a barriguinha pra tu coçar, eu acho. Ai, eu vou coçar, pera. Aí, coça. Eu vou coçar a barriguinha desse aqui, pera aí. Agora me dá poder. Cuidado! Não, você tá com fogo nele. Não, tadinhos. Desculpa, mano. Não, olha o que você fez, tá vendo? Agora a gente vai ter que... Se bem que eu já peguei carne aqui, ó. Interessante, também quero. Tá, vem comigo. A gente tem que achar aquela tal da cidade dos humanos. É, eu acho que não era humano aquilo lá também. Pera. Aqui, ó. Vamos atravessar esse... Tu me disse que o vovô falou que os humanos vivem tipo numas casinhas, é isso? Uhum, tentar pular. Vem. Lembra? Peraí que eu tô planeando. Tu já percebeu que dá pra conseguir dar, tipo, tu pega, tu pula na nuvem, tu consegue dar um salto maior, quer ver, ó. Peraí, deixa eu ver. Pera, ó. Tenta... Ah, é verdade. Tenta pular. Dá pra fazer um pulão. Tenta pular altão, vai, tenta. Tem que segurar o pulo. Isso, ó, viu, ó. Nossa. Legal, né? Dá pra ir muito longe assim. Tá, mais uma daquelas baleias. Dá licença, vai. Ah, voltamos pra água. É, vamos ter que atravessar. A gente tem que achar aquelas cidades humanas. Tá legal. Vamos pra frente então, Trevor. Seguinte, filho. Você tem que conseguir alguma coisa, senão a gente vai falir. Olha só a nossa casa. Não, só você me der esmeralda. Mas eu tenho um pouquinho de esmeralda pra tirar, mas é que, filho, senão eu não vou ter pão pra comprar. Não, só se der esmeralda. Mas você não tem sua própria esmeralda? Tenho, mas só faço o favor em troca de esmeralda. Seguinte, então, se você conseguir esmeralda, eu te dou esmeralda. Não, esmeralda antes. Mas aqui não dá, é que o papai tá sem esmeralda. Eu vou trocar esses trigo, então, pra conseguir esmeralda. Aqui, ó. Leva esses trigo aqui, e aí você troca por esmeralda. Isso não é esmeralda. Se tu achar um cabeçudo com uma picaneta na mão, você iria troca. Isso não é esmeralda. Não gostei. Ah, filho, por favor, ajuda o papai. Mas você vai me dar 4 esmeraldas depois. Papai vai trabalhar encantando o livro pra vender pro cabeçudo, o tal do Steve. Mas depois vai me dar esmeralda. Ah, tá bom, eu te dou esmeralda depois, mas eu vou lá trabalhar, dá licença. Será que aqui tem diamantes?
Quer comprar? Ai, que susto! Achei que era o Herobrine. Você viu um cara com um olho branco, por acaso, andando por aí? Ele era igual a você? Aham. Vi não, quer comprar? Quanto custa? Eu tava precisando mesmo. Eu tenho só duas terras. 5 esmeraldas. 5 esmeraldas por um trigo? Quer? Não, óbvio que não. Então toma. Ai! Villagerzinho! Ai. Não quer comprar? Tudo caro, esses villagers compram, né? Meu Deus do céu! Quer comprar? Não! Sai daqui! Ai, ai, agora só falta acender o portal do Nether e eu vou conseguir ir pra lá. Uhum. Tá legal, e... Quer comprar? Ai, caramba, me assustou, errei até o lugar! Mãe! Quer comprar? É, não, não quero comprar trigo. Muito obrigado, senhor. Por favor! Legal, deixa aqui... Você tá me incomodando, não tô conseguindo nem acender meu portal. Se não comprar, vai cair na lava. Ai, eu preciso de água. Pera. Ai, tá legal. Eu não quero comprar nada, tá legal? Eu só quero ir lá pro Nether de uma vez. Tem certeza? Então pera. Pronto, agora sim, o Nether. O quê? Eu vou ter que fugir daqui. Você quer me vender coisas? Pera. Não, para de quebrar. Eu vou ter que ir pro Nether. Quer comprar? Eu não quero comprar nada. E eu só quero ir pro meu Nether. Agora sai daqui na frente, por favor. Eu não tenho mais opção. Quer comprar? Eu não quero comprar nada. Isso, cava tudo, Steve. Cava tudo. Quer comprar? Ai, que susto! Você não tem medo de mim, burra? Não? Não, quer comprar? Não, não dê dura pro Steve. Oh! Não! Vem cá, eu te dou tudo. O que você quer? Esmeralda! Tá, toma aqui, ó, esmeralda pra você, ó. Só isso? Ai! Pera aí, calma aí, eu tenho acesso a um comando aqui. Ó. Tá, só isso? Era. Pronto, quer? Pronto! Tá, dá estrego. Obrigado, agora. Sem contar pra ninguém, tá? Tô tão afim de contar pra ele. Não abre o bico. E você quer comprar? Ai, pera. Eu não sou um villager guerreiro. Ai, se derrotaram, besta. A cidade humana tá por aqui. Vem. Por aqui? Pera, Trevor. O que? São esqueletos ali em cima? Mas por que eles estão pegando fogo? Oxi! Estão atacando alguma coisa, parece. Ei! Tá, peraí. Cuidado, pequenininho! Ai! Estão atacando ele! Usa essa bola de fogo! Tá legal. Destruiu ele. Destruímos. Você tá bem? Mais ou menos. Olha quanto flechado. Nossa, você tá muito mal. Ai, quer comprar? Hã? Você quer vender coisa mesmo quando tá todo mal assim, é? Quer comprar? Pera, vocês são dragões. Ei, não. Você é humano? Sim. Dragões, pera. Eu devo estar ficando louco. Eu já tô tomando muita flechada. Não é possível, dragão. E você é um humano? Eu sou, pera. É verdade que o ovo de vocês fica teletransportando? Como assim? Não sei se o nosso dragão, mas eu soube que o dragão lá da outra dimensão fica. Você é um dragão da outra dimensão? Não, eu sou um dragão do fogo. Do fogo. Nós somos dragão do fogo. Será que alguém quer comprar você? Quer comprar? Não, então a gente soube que o nosso ápice acontece quando a gente se junta com o humano. Então vamos se juntar a você. Então, eu sou o novo domador de dragões. Isso, leva... Junta com ele aqui. Qual é a nossa primeira missão? Vai. Agora a sua primeira missão como um grande domador de dragões vai ser derrotar um cara muito poderoso desse mundo. Sério? Quem? Cara? O Herobrine. Ah, não. Quem é esse? Ele é poderoso? Bom, digamos que ele é o ser mais poderoso desse mundo. Então a gente pega e faz assim nele e toma. Mas você é um humano meio pequenininho, né? Parece, né? Tá, me chama de pequenininho. Você é pequeno? Quer comprar? Ele só quer vender, Trevor. Você aceita osso? Não, você vai me dar muito dinheiro. Tá bom, me leva até onde você mora. Chegamos. Será que o pai dele vai demorar muito pra chegar?
Enquanto isso, é o seguinte, ó. Eu vou ficar aqui, aí tu vai caçar umas comidas pra gente que tá faltando já. Comida? Ai, é, acabou os bifes que o pai deu pra gente. Então... Ai, tá legal, então. Tá bom, mas não sai daí, porque senão eu vou me perder de ti. Tá, relaxa, eu vou ficar aqui, não se preocupa. Tá legal, então. Já vou lá caçar comida. Tá. Não, pera, você tá brincando comigo que realmente tem um dragão ali? Ah, é verdade, papai, mas ele não tá à venda. E qual é a cor da coloração da escama dele? Ele é vermelho, ele é mó legal. O que será que eles estão conversando? Pera, vamos lá, quero ver. Ele não ataca, né, filho? Não, claro que não, ele é meu amigo. Você é um dragão de verdade, é? Você não é um Ivern. É, eu sou um dragão bebê, por favor, tá ainda. Interessante. Legal, né? Filho, vai um pouquinho pra trás, por favor. Pra trás por quê? Você será meu e você vai me dar todo o seu poder. Não! O que você tá fazendo? Ele será meu, filho. mas ele é meu amigo. Não, papai, não. Me tira daqui. Ai, o que você fez comigo? Bom, agora você está preso na minha maldição. Você não vai sair daí nunca. Eu tô com lentidão infinita. É, isso mesmo. E nem sua mana está recuperada. É bom você se acostumar com esse lugar. Você prendeu com redstone e você usou um encantamento de aprisionamento? Isso mesmo. E agora olha os meus poderes. Eu vou conquistar o mundo. Com esses poderes, olhe! Olhe e aprecie! Eu virei um mago poderoso. E enquanto você estiver aí cercado dessa redstone, você vai ficar me dando mana e poder. Eu vou conquistar os Evokers. Nem eles vão se separar pra mim. Tchau, tchau, garoto. Depois eu volto pra te visitar. E agora, o que eu vou fazer? Ai, voltando pra casinha. Cadê os meus filhinhos? Filho? Pera. Pelo cheiro. Eles voaram, é? Eu falei pra não ir no mundo dos humanos. Tá, vou sentir eles por aqui. Tá pra cá. Ah, eu vou acabar com esses dois garotos. Eu espero que eles não estejam falando com humanos. Ai, eu tô começando a ficar com fome. Ai. Fica quieto, dragão. Pera, é você, é? Para de resmungar. Você que me colocou nessa situação. Ai, mas eu tô te salvando, ô ingrato. Ingrato nada. Ai, que... Olha, isso aqui eu não consigo me mover de lugar. Quer comprar? Eu não quero comprar coisa nenhuma. Você vai me salvar? Desculpa. Vai me salvar ou não? Toma isso. É coisa do hábito. Isso aqui não vai me matar não, né? Não. Toma logo. Meu pai bem falou, não era pra confiar em um humano. Ai, vai logo, dragão reclamão. Pera, isso aqui tirou meus efeitos. Vambora. Você me salvou do seu pai? É claro. Vambora. Quer comprar? Eu não quero comprar coisa nenhuma. Shhh, vem pra cá. Meu pai tá ali. Onde? Ele na frente. Aquele lá não é seu pai. Seu pai tá de azul. Ele conseguiu absorver meus poderes. Ih! Se que era meu pai, então vamos. Vamos tentar ir pra longe. Pera. Mas ninguém pode ver que você tá saindo. Eu tenho que escapar desse lugar. Talvez eu vou usar aquele portal ali, ó. E depois que baixar as coisas, eu volto, entendeu? Ah, tem certeza? Eu vou usar aquele portal. Ah, e seu irmão? É verdade. Será que ele tá bem? Ah, eu não sei. Se quiser, eu posso esperar ele. Tá, eu vou então entrar no portal. Adeus, meu amigo. Certeza que não quer comprar um pão? Tenho. Ah, tudo bem. Vou entrar. Entendi que você queria escapar. Eu tentei fazer as coisas do jeito fácil, mas você quer as coisas de modo difícil, não é? Você vai virar um orbe e vai me acompanhar o tempo todo. Não se preocupa, meu amigo vai me ajudar. Amigo? Rapaz, eu vou vazar! Amigo! Ai, agora é só eu e você. Ai.
E eu vou usar todos os meus poderes pra acabar e transformar você em um orbe, dragão. Ai, se isso tivesse pegado em mim. Ah, é? Então bola de fogo. Ah, bola de fogo. Você é um dragão horrível. Filho! Oh, pai! Pera, pai. Oi! Você tá fazendo mal pro meu filho? Não, a gente é melhores amigos, né? É verdade, filho. Não, não, ele não é meu melhor amigo, não. Ai, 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 nossa, meu pai tá acabando com ele. Ai, ai, isso, tá doendo. Nossa, eu tô até com dó dele. Você tá de castigo. Cadê seu irmão? Não sei, você consegue sentir o cheiro dele? Cara, ele tá por aqui. Pra cá, papai? Bom, tô sentindo ele pra onde? Papai, Trevor! Você foi capturado também, é? Ah, eu fui sim. Peraí, tu também tá sendo capturado? Eu vou quebrar essa jaula? Quebra era um cara de azul e ele tinha um capuz esquisito, ele disse que era um mago. Obrigado, pai. Ai. Pera, que ele não vai conseguir se mover, eu tenho que... Aqui, pera. Pera que eu vou dar leite pra ele, ele não consegue se mover. Nossa, não, ainda não. Aqui, ó, meu amigo villager me ensinou aqui, ó. Vai, toma isso aí. Como é que é? Aqui? Aham. Tá, pera aí. Ah, agora eu consigo. Ai, obrigado, Trevor, obrigado, papai. Agora você não tem que criar asas, você sabia, né? Por quê? Porque pra subir lá pra nossa casa. Ah, só mas você levar nas costas. Não, não foram homens pra descer aqui? Ai, tá bom, pai. Como agora, é que eu te asa? Agora eu quero ver todo mundo lá em cima. Será que tem algum jeito? Será? Vamos tentar, pera. Faz força, faz força. Você tem asa? Tu também tem asa? Pera. Tamo de asa, papai! Então vamos subir! Ai, tá legal, peraí! É difícil, irmãozinho! Tá difícil mesmo, Trevor, pera! Ai! Vocês querem ajuda? Pai, é difícil demais voar com asinha! Ué, não queria uma asinha? Vai, segue o pai! Vai que voa rápido, pai! Ai, caramba, não consigo! Já sei, usa o dash de fogo, vamos! Espera, dash de fogo? É! Nossa, não, vai ver já, não. É que nem o papai faz isso aqui com fogo, vai. Ó, 3, 2, 1 e... Toma. Toma. Tá legal, desce de fogo. É, papai, desculpa por confiar nos humanos, realmente eles são assim. Eu falei, agora vamos pra nossa casa e nunca mais descer aqui. Espera aí,